preparado? Adoro! Adogo! Adogo! Daqui a pouquinho vamos pra cozinha, hoje tem croquete de carne, receita boa já já. Amo croquete! Eu também. Nossa! Alexandre Frota daqui a pouco, olha respondendo. Que olha que delícia! Amo, amo. Vai sobrar uma pra mim? Vai, vai sobrar. Deixa, tá bom, deixa. Agora, Alexandre Frota hoje, no centro da nossa sabatina, respondendo todas as perguntas. Ele disse que pode perguntar que ele responde na lata e responde mesmo. Eu sei, eu conheço ele, imagina. Vai falar o que quiser. Pergunta e ele responde. Agora, se você vai gostar da resposta, é outra história, né? Fica atenta. Vamos agora ao nosso show? Magnífico. Preparada? De César Jimmy. Ai, que maravilhoso, né? Linda. Cultural em São Paulo. Tá na moda, tá na moda, tá na mídia, na TV, na revista, tá na pista, todas querem ver. E eu quero ver você, Kátia! Salto alto, perucão, maquiadíssima, modelão, carão. São divas, sou você diva. É diva, somos divas, meu bem, Virada Cultural em São Paulo, sábado, arrasando, diva. Tá vendo, falando pro Silvinho Rezende, é perfumada mesmo. Arrasou. Nossa. Arrasou. Você sabe que você passa um brilho, um gloss, e tá linda, né? Eu passo massa corrida aí, a calcinha cortada, toda trabalhada naquele negócio que cola azulejo. Como é, Silvinho? É, cimento de cola. Cimento de cola. Cimento de cola. Mas você tá linda com cimento de cola. Eu tenho uma pergunta pra fazer pro Silvio. Faz. Você já se montou? Nunca. Nem não, no bairro, é assim, ele brincando. É menino. Aniversário, eu também sou menino. É que caiu um raio. Você sabe que Biba não faz pose, né? Caiu um raio na chuva, ela dá pinta. Olha, mas dá pinta bem. Você sabe que cai um raio na chuva, a gente faz pose achando que é um flash.
E morre eletrocutada, coitada. Não perde uma foto, né? Ah, é que não perde mesmo. Não perde. Eu queria mesmo convidar todos vocês, você e toda a equipe, todo mundo que é artista. Legal. O palco da Virada Cultural no sábado. Vai ser uma grande festa. Vai ser um escândalo. Eu sei que vai ter Rita Cadillac. Olha. Vai ter Elke Maravilha. Vai ter eu, Jimmy Kier. E eu vou fazer o número do Metamorfose. Vai fazer Metamorfose? Que eu me maqueio no palco, vira de Miquia e me transforma no de César. Ah, mas que legal! É, Bi. Mas quanto tempo você toda trabalhada assim? Na 25 de março. Mas peraí, monta eu tenho assim patrocínio. Ai, que chique, tá bom. Patrocinadores, entre em contato com ela. É verdade. E quanto tempo pra você se mudar, se modificar? Ó, na verdade, pra se maquiar é duas músicas, então são 7 minutos. Só isso? Pra tirar a maquiagem, uma já tira. Ai, então rápido. 3 minutos. Vamos tirar, então? Vamos, então deixa eu convidar o povo antes. Pode convidar. Eu queria convidar todo mundo, então, Virada Cultural, começa às 18 horas. Eu vou estar no horário, então, do sábado, da meia-noite a 1, 40 minutos em cena. Legal. Vai ser um show bem bacana. Fiz uma prévia aqui pra você. Que foi ótimo. Tá aqui, maravilha. Obrigado, né? Lindo demais. E você sabe que na televisão é diferente, porque o calor, né? Tem um calor. Ah, não, isso aqui é quente. Mas a gente vem aqui com seu carinho. Eu queria agradecer o Gabriel, que é o meu assessor, que é um querido lindo que marcou. Agradecer de verdade o Leon, lá do SBT, por que me permitido autorizou. E a gente, entendeu, não pode esquecer de posso falar. Posso contar? Não é todo o programa que a gente está fazendo. Não, a Dogo está fazendo tanto sucesso que a Eliana adora. Quando a gente dá pinta e fala do programa. Mas eu acho fala que tem mais o que fazer isso. E você sabe que aqui a gente gosta de divulgar bons artistas, independente de onde eles estejam. Exato. Então é ótimo pra gente essa parceria com o SBT, com o Leão Abravanel, com a direção também do programa da Eliana, com a própria Eliana, que permitiu que você estivesse aqui. E eu fico um muito... beijo, viu, Eliana? Obrigado mesmo, um beijo pra Eliana, um beijo pro Leão. E obrigado também por você abrir o espaço pro meio GLS, porque agora nós somos artistas, porque a gente está na TV, está na mídia, mas era muito difícil a gente ter crédito num programa tão bacana, tão legal que é a tarde, ter o carisma e o carinho que você tem com a comunidade, legal, com o meio GLS. Mas a gente tem que divulgar bons artistas e boas, obrigada, pessoas, independente, obrigada, do que mãe elas façam, do que elas desejam para a vida delas, o que seja, né? Isso é primordial. Deixa eu ver como você se desmonta. Vamos lá, então. Ai, eu quero ver. Vamos nunca lá vi. Pode soltar, então? Pode soltar. Vamos lá. Música, vai lá, vai lá. At first I was afraid, I was petrified. Kept thinking I could never live without you by my side. But then I spent so many nights thinking how you did me wrong. And I grew strong, and I learned how to get along. And so you're back from outer space. I just walked in to find you here with that sad look upon your face. I should have changed that stupid lock. I should have made you leave your key. If I'd known for just 1 second you'd be back to bother me. Oh, now go, walk out the door. Just turn around now, 'cause you're not welcome anymore. Weren't you the one who tried to break me with goodbye? Did you think I'd crumble? Did you think I'd lay down? Survive. Oh, as long as I know how to love, I know I'll stay alive. I've got all my life to live, and I've got all my love to give, and I'll survive. I will survive. Oh. Black Queen Jimmy Kier. But then I spent
Eita! E acabou. Muito legal, né? Adoro. Olha, dá pra gente ter uma ideia do que vai acontecer na virada cultural. A virada cultural a gente vai se virar mesmo. Literalmente, eu né? Eu queria agradecer demais o Heitor Werneck, que era o estilista da Escola de Divinos, sim, na época. E ele é um excelente profissional, tá fazendo toda a direção artística. E quando ele me convidou, eu falei, ai, fazer um número na virada, que incrível. É perfeito, né? Ele falou, não, de 40 minutos é seu. Oh, então, primeira vez que vai ter um drag queen na virada cultural. Eu mas muito o show feliz. Não é só um show de drag queen, não. Ah, é um show de humor, de boa apresentação, de qualidade de produção. Ah, obrigado, meu Eu acho que isso, obrigado. A gente sabe que valoriza a toda a categoria. Porque quando a gente fala em show de drag queen, a gente fala em dedicação mesmo, de 100% lógico do tempo, né? É que a gente vai pra programas legais. A Eliana é incrível, tá me ajudando muito. Eu tô me jogando com maquiagem, né, de dia, dando aula de maquiagem. Que, no meio da semana, gravando com a Eliana. Daí a gente vem aqui coisa pra programas bacanas como o seu. É. Daí tem a virada. Tem o Gabriel, meu assessor, que muito me bem, joga Gabriel pro Brasil e pro mundo de uma forma digna, porque agora a gente virou artista. E quem quiser te contratar, liga pra onde? Pra quem quiser contratar, na verdade, ai, Gabriel, me ajuda. Deixa eu ver aqui, ó. Vamos lá. Face, o site. Bom. É que ele é um amigo, irmão, ator, então que faz assessoria site de outros artistas. Vamos ao site. gmcasting.com.br. Ai, verdade. Arrasou. gmcasting.com.br. Fala com o Gabriel. Isso. Sucesso pra você. Obrigada. Sempre. Adoro quando você vem. Eu adoro você. Adoro. Já trabalhei com esse bonitão aqui já pelo mesmo, Brasil. Já mesmo, ele que contou a história. É, ele arrasa nos cabelos. É. Arrasa. E daí eu vou lá e faço a parte de maquiagem. Agora imagina os dois juntos num show. Nossa. Nossa, ninguém segura. Senhora. Pensa em 500 pessoas sentadas assistindo o nosso show. Não, sentada é que não fica. Não fica. Não, a gente não deixa, é verdade. A gente não deixa. 500 pessoas, mas não sentadas. Ai, eu esqueci, amada. Eu trouxe um presente pra você. Que presente? E pra mama. Imagina que eu vou vir pra cá. Mas você imagina, acha que você não tem seu presente? Momento drag? Tem momento um amigo meu que drag faz uns acessórios incríveis. Você quer ver agora ou não? Eu quero. Eu trouxe verde pra iluminar você, olha um max colar. Chique. E pra mama eu trouxe um colar pra ela arrasar na parada de beleza. Cadê a mama? Tá mama! Lá. Ai, acho melhor ela vem abrir. Vem pra né? Luz, Caroline. Vem a mama, abri. Depois você pega? Pois ela pega. Vem, mama. Não, mama, vem. Venha, venha logo. Aí, estamos falando de mama nessa ela semana? Ela não gosta de brilho. Eu não gosto de brilho. Mas não gosto, só tem brilho, amor. Pode você ir pra parada GLS, se você não for pra parada, você põe no colar e fica parada. Nossa, mãe do céu. Até... Ó, esse aqui se é você pro... não for pra parada, você põe o colar e fica na frente da fica TV parada assim, ó. Parada. Olha, congela. Ó, que luz. Tá? Olha, ó, pra usar no Silvio. Pelo carinho de sempre, viu? Obrigado, sucesso. gmcasting.com.br, que você contratar o de César, tá? Silvinho, vamos trabalhar? Vou trabalhar mesmo. Ah, agora tem alguém pra me ajudar. Vamos trabalhar? Vamos cortar cabelo? Já, já. Olha, daqui a pouquinho tem Alexandre Frota. 500 anos de televisão. Já que a festa tá liberada, então vamos passar, então. Por sinal, daqui a pouco Alexandre Frota vai falar sobre isso. Um momento que ele teve no programa dele, que disse que era uma pegadinha. Será que é verdade? Vamos saber já.